Olha que ponta de... Eita, mas isso é uma tesoura, viu? Podrinha, rapaz. Acabou. Problema. Sem problema, né? Acabamos todinho com o problema. Aí, ó. Limpou. Limpou o problema. Agora hoje é dia de mexer, ó. Tirar aqueles frascos. Placa do ar. Casa do irmão. Outro tacílio. Olha. Arrumar esses fios aí. Escureceu já, rapaz. 7 horas, rapaz. 7 horas, mas eu coloquei aqui, ó. Viu, rapaz? Nem colocou a madeira em cima. Mas já é 7 horas, rapaz. Passou das 7 já. Aí, ó. A madeira demorou pra chegar. Eu troquei a caixa d'água de lugar. Mas se não fosse isso, nós tínhamos coberto hoje. Eu ia deixar só um jeito pra jogar as teias. Ó, as tesouras tudo pronto. Vendo agora aqui, ó. Ó, o serviço tá tudo pronto, ó. Tudo nos conforme, como se deve, como se faz a segurança total. Aqui também vou pegar uma chapinha pro lado de lá, mas tá tudo bom já. Aqui já tá do jeito que é pra ser. O ladrão joga ali, ó. Aí, ó. Tudo certo. Só mandar a teia pra cima. Ó, aqui tá uma lua brava também. Ei, tem uma teia ali.